Seus amigos. É a gente. Falem, você lembra do celular que tava aqui na mesa? Bora, pessoal, acelera! Bora, galera, pessoal! É o parabéns, um laranja? Não, eu me lembro de ter pego no de Bruna. Não, ele é de Você quer falar? Peraí. Olha, pessoal! Vai, Márcia. Alguém que estava aqui no Réveillon, lembra daquela mesa que estava aqui no centro? Alguém lembra do celular que estava em cima dela?